Oi, gente, tudo bem com vocês? Já tô aqui com a minha blusinha t-shirt, ó. Das que chegaram semana passada. Adorei essas blusinhas, gente. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Vou mostrar pra vocês as novidades que chegaram. Foi bem pouquinha, mas assim mesmo vou mostrar pra vocês. E aí os vestidos eu vou mostrar mais ou menos. Não, na verdade vou fazer o provador junto com esse vídeo, tá certo? Pra vocês verem a coleção nova de Henrique. E eu pedi mais cropped pra aqui pra loja. E antes de começar, já deixa o like, já se inscreve aqui embaixo e comenta aqui embaixo também, tá certo? Gente, olha só, esse aqui é da Miss Girl, né, que é meu parceiro, olha aqui, que é de Henrique. E olha só, vocês sempre me pedem, ó, tirem print, aqui tem o número, que é o fornecedor dos vestidos, olha só, acabou de chegar aqui, fiz um pedido essa semana, porque vende demais aqui na loja. Aí, gente, ó, é no setor vermelho, Rua F, box 58, aí tem aqui as redes sociais, o Instagram e o número, tira print aqui, ó. E esse é o número do WhatsApp que eles fazem os pedidos, tá certo? Ó. Vou até parar pra vocês fazerem, tirar o print pra entrar em contato. Aí olha só a quantidade de vestido que veio. Vou abrir todos, gente. As estampas estão lindas. Vou abrir todos e mostrar pra vocês no final do vídeo vestida. Na verdade, eu vou deixar ele aqui de lado e vou começar a abrir os croppeds, porque aí eu mostro abrindo os vestidos e depois já venho com o provador. Olha só, esses são os cropped. Acho que eu pedi dois modelinhos só de cropped. E olha só as cores, gente. Veio num tecido maravilhoso, já tô até vendo. Olha essa. Vou abrir tudo pra mostrar pra vocês. Aí eu pedi esse modelinho que é todo frangidinho. Olha só o branco, que lindo, gente. Fornecedor maravilhoso aí pra vocês, viu? Um preço muito bom pra vocês estar revendendo. Eu revendo eles a 45, ganhando mais de que 100%. Olha as cores. Vou abrir pra mostrar pra vocês. Gente, olha só o que chegou. Lembra dos croppedzinhos de Elastec? Elastec, né, que chama? E esse aqui veio num tecido, minha gente, maravilhoso. Olha aqui os detalhes do tecido. Não é aquele tipo um bengaline, aquele tecido feio. Da outra vez veio um tecido um pouquinho mais feio. Esse aqui é um tecido maravilhoso. Olha que perfeito, gente. Perfeito, perfeito. Aí eu trouxe preto. Trouxe dois. Três. Tem mais um aqui. E um tá ali, ó. Que a gente tá colocando. Aí veio vermelhinho, gente. Vai sair a 40 reais aqui na loja. E deixa só eu falar pra vocês. Esse aqui não vai pra lista, o fornecedor, porque eu vou estar vendendo no atacado, tá? Aí quem for querer, eu já estou começando com o atacado. É só entrar em contato comigo. Eu vou deixar o WhatsApp do atacado aqui na descrição e também fixado nos comentários. Olha que lindo, gente. Depois eu vou fazer provador deles também. Tudo isso hoje pra mostrar pra vocês. E os vestidos também. Olha esse rosê, que lindo. Estão vendo que o tecido? Olha como o tecido é, gente. Lindo, perfeito, perfeito. Tecido muito, muito bom. Olha aqui, hein? Olha esse rosê. Pedi rosê também. Esse rosê não, é um rosinha. E esse branco, gente, que falar dele. De noite vou fazer provador pra vocês verem como eles ficam no corpo. E vou postar pra vocês esse vídeo. Tentar postar ainda hoje. Olha o branquinho, amei o branco. E esse salmão, a coisa mais linda, ó. Perfeito. E mais um preto aqui embaixo. Gente, também pedi esse outro modelinho de cropped, que é a coisa mais linda. Eu tô apaixonada. Com certeza já vou tirar o meu. Eu queria um de cada cor, não vou mentir. Mas esse também vai ser no atacado. Gente, ele é um modelo muito, muito lindo. Olha só a manguinha. Aí aqui ele é todo de babadinho. E lembrando que esse aqui também vai entrar no atacado, gente. Vou estar vendendo as t-shirts e os croppeds também. Olha só. Os dois eu vou estar vendendo no atacado, tá certo? Gente, perfeito, perfeito. Coisa mais linda. Aí fiquem ligadas que eu vou fazer o provador, tá bom?
Aí chegando em casa eu vou estar fazendo provador pra vocês verem como que eles vestem. Olha essa cor que linda, esse rosê. Perfeito. Ó, rosa, laranja e o preto. Aí agora eu vou pros vestidos. O vestido também eu vou abrir aqui e mostrar mais ou menos pra vocês, mas vou estar fazendo o provador. Aí no final desse vídeo, daqui a pouco, vocês vão ver o provador das blusinhas, dos crópedes e dos vestidos, a coleção nova de Henrique. Minha gente, voltei aqui toda descabelada. Vou já fazer... arrumar meu cabelo, chegar em casa daqui a pouco, tomar banho, lavar o cabelo, dar uma arrumada, porque, gente, vai ter um provador, vocês fiquem por aí, porque o provador de hoje não vai estar perfeito não, viu? Vai estar mais do que perfeito. Vou fazer provador com Rayane, aquela bichona lá, né? Vocês já sabem. Gente, as estampas estão divinas. Henrique entrou o ano. Cabelo, gente, só uma prévia. Olha isso, que lindo os macaquinhos que chegou do Henrique. Vira atrás, Rayane. Esse aqui, Rayane disse que já é dela, não tem quem tire. Olha, gente, amei, amei, amei. De noite vai ter mais provador pra vocês. E, ó, também vai ter as t-shirtzinhas. Vai entrar no atacado também, desse modelo. E, ó, ainda tô abrindo aqui, mas já estamos tudo doida. Mãe doida de um lado, Rayane de outro e eu de outro aqui com as estampas. Porque olha isso, as estampas novas. Esse aqui é outro macaquinho, ó, do que Rayane tá. Minha gente, Henrique arrasou. Gente, olha esse conjunto. Não, quero, minha gente. Olha isso aqui. E, gente, ele manda as estampas pra todo mundo, viu, gente? Não é pra mim, só pra mim, não. É, às vezes vem as mesmas estampas. Na verdade, sempre a mesma estampa de vocês. Olha esse conjunto, que é o cropped e a saia. Aí, ó, plus size veio. Vou fazer plus size. Olha essa. Olha esse vestido aqui, que é modelo novo. Vou mostrar pra vocês hoje. A Rayane vai provar e mostrar pra vocês. Gente, tem tanta coisa linda que eu não tô me segurando, não. Ó, veio o... Vocês falam que não encontra. Veio dois pra mim, só. Dois de botãozinho. É lindo, é perfeito esse aqui. Ó, esse aqui também é dos de botão. A coisa mais linda. E olha as estampas. Ó, pra vocês falar que não vem... Como é? Estampa repetida pra vocês, olha só. Veio essa e eu tenho a mesma estampa aqui, tá vendo? Também vem pra mim, gente. É assim mesmo, fazer o quê, né? Aí esse aqui é outro conjuntinho, ó. Que é modelo novo também. Rayane vai mostrar pra vocês, ou eu. Esse aqui é modelo novo e outra estampa. E olha essa estampa aqui. Ei, mãe, sorte, viu? Bora, esse, bota aqui, vai. Mãe, mulher, solte! Mãe é viciada, guarda-roupa, mas só tem esses vestidos. Pior que eu fui pra Sergipe. Mãe, diga aí, os vestidos encolhem depois de lavar? Não, fica lindo. Minha gente, os vestidos de mãe, tá tudo quando novo. Eu viajei pra Sergipe, menina, as mulheres de lá, tudinho. Mulher, traga um vestido desse pra mim na próxima. Gente, os vestidos de Henrique arrasa, são lindos, veste muito bem. Estamos tudo endoidando. Olha aqui as estampas, que linda. Só que vem sortida, gente. Pra mim também vem, tá vendo? Ó, vem uma de cada ou duas. Vem bem sortida. Olha outra aqui, que linda. Vou terminar de abrir pra ver os modelos. Conjunto, mãe, com essa saia. Eu tô enlouquecida. Ai, mãe, mais bonito, hein? Aqui o vermelho. Não, o vermelho. Tá mais bonito, mas o azul também tá lindo. E tá tudo lindo, meu Deus. Ô, Jesus. Olha aqui, gente. Eu acho que são 20. Minha gente, mas nós tá pirando mesmo, real, não é brincadeira, não. Olha só, vieram um macacão. Abra aí, mãe, que coisa mais linda. Macacão, gente, em tecido, nesse modelinho novo. Vira a frente, mãe, e segura em cima. Isso, olha isso, gente, Rayane tá provando. Olha isso, lindo, lindo, todo fechado na parte de baixo. Ainda tô abrindo aqui. E nós estamos tudo enlouquecidos aqui com a roupa de Henrique. Minha gente, Henrique entrou o ano. Ele falou pra mim, Mariana, esse ano vai ser totalmente diferente. A gente vai resolver várias coisas que estão dando problema. E vai ser totalmente diferente. Vamos lançar modelos novos, estampas novas. E não é que ele fez, minha gente. É por isso que eu falo, gente. Não é porque errou uma vez. Não. Ai, que lindo. Não, eu quero. Minha gente, é só uma prévia, viu? Nós estamos nem arrumadas, só na loucura aqui, ó. Que lindo. Não. Que é isso aí, mãe? Outro macacão. Outro macacão, né? Olha que linda a estampa. Minha gente. Não, Henrique arrasou. Abre isso aqui, mãe, pra me ver. Ó, gente, todos da Miss Gail, ó. Esqueci até de comer, meu Deus. Mãe ia almoçar, mãe parou, jogou a comida e veio. Gente, que... Não, esse é meu, esse é meu, esse é meu, mãe. Não é meu. Não é meu, é meu, é meu. Gente, que estampa linda. E vestido, fica maravilhoso. Esse é meu, viu, mãe? Não pega não. Segura aí, Rayane, não sei o quê.
Ai, que minha gente, tô besta. Vou fazer provador, vou tentar fazer um provador rapidinho e mostrando todos os modelos. Tipo, não vou falar muito, mas vou mostrar todos os modelinhos e as estampas pra vocês, tá certo? Tá. Oi, gente, vim mostrar pra vocês a coleção nova de Henrique. Vim trazer aqui os vestidinhos, gente, tá perfeita a estampa. E mostra aqui mais embaixo, Rayane. Olha só, os vestidos, eles estão mais longos. Vocês falaram muito que eles eram mais curtinhos. Então agora ele tá quase rachando no chão. Então quem for mais alto, ó, vai dar pra vestir super bem. Olha esse, que lindo esse modelinho, a coisa mais linda, minha gente. Tô apaixonada por cada um. Olha essa estampa, perfeita. Oi, gente, já estamos fazendo provador aqui. Vou mostrar já já o look de Rayane. E eu já coloquei aqui esse vestidinho maravilhoso, gente. Henrique voltou com tudo, gente. Peças muito bem feitas, olha só, em questão de acabamentos. E também a diferença aqui é o tamanho, olha só. Está arrastando no chão, gente. Vocês falaram muito sobre o tamanho dos vestidos. E olha como ele veio grande, ó. Tá vendo? Tá arrastando quase no chão. Então vai dar pra usar tanto quem é mais baixinha quanto quem é mais alto. E aí, o que vocês acharam? Estampas nova. Henrique voltou com tudo esse ano de 2021, viu, minha gente? Perfeito. Olha só o caimento. Coisa mais linda, ó. Ó, como ele é nas costas. Coisa mais linda. Deixa eu coisar, que eu tô até pisando em cima. Olha que lindo, gente. Perfeito. Vou estar mostrando todos os modelinhos bem rapidinho pra vocês. Gente, agora olha esse, que lindo. Macaquinho, que é modelo novo, né? Esse aqui tá super em alta e com certeza Henrique sempre tá aí, sempre que tem as peças que estão em alta, né? Ele sempre traz também, gente. Isso é uma coisa ótima. E olha só que lindo o macaquinho que ele acabou de fazer, minha gente. Modelinho novo. Olha que lindo. Perfeito. Ele tem tipo uma sainha por cima e embaixo é o short. Olha só, pra vocês verem que lindo, gente. Rayane disse que esse já é dela, olha. O que vocês acharam? Tem outras estampas também, viu? Gente, agora olha só. Esses são os croppedzinho que eu vou estar vendendo aqui no atacado. Várias cores. O que vocês acharam? Achei lindo, perfeito. Esse aqui já é meu, né, minha gente? Pelo amor de Deus, que eu amo um cropped. Coloquei com essa calça. E olha que linda que ficou. E agora olha só, a Rayane colocou ele com preto. Colocou com essa calça branca, cinto preto, salto preto. Gente, ficou perfeito. Lembrando que a calça faz parte, o fornecedor faz parte da lista. Tanto dessa calça que a Rayane tá, quanto a que eu tava mostrando pra vocês. Na lista também tem um fornecedor, dois cintos. E olha só que cropped lindo que será. Eu a fornecedora, né, minha gente? Vendendo aí no atacado pra vocês esses croppeds lindos. Olha que perfeito. Gente, moda bem modinha. Bem modinha mesmo, bem blogueirinha. É o que mais vende hoje em dia. Olha que lindo, perfeito. Então, gente, esse aqui é o rosé. Vim mostrar melhor pra vocês. Com essa calça que também é de um fornecedor meu da lista. Coloquei com saltinho bem... Olha que linda, gente. Perfeito. E o cropped, então, maravilhoso, minha gente. É bem minha cara, bem blogueirinha. Aquela bem patricinha também. Olha que coisa linda. Perfeito. O que vocês acharam? Tá bom. Gente, olha só, mais uma cor. Essa cor tá linda. Continuei aqui com a mesma calça pra ficar mais fácil pra mostrar pra vocês. E olha que perfeita, gente. Tem essa amarraçãozinha aqui na... Olha que lindo. Muito perfeito. Minha gente, eu quero tudinho. E agora? Bem minha cara esses croppeds. Bem lindos, olha só. Olha só, gente, mais um modelinho. Quer dizer, no mesmo modelo, sendo na cor laranja. Rayane tem menos peito, ó, pra vocês verem que ele fica maiorzinho, com menos seios. Agora o meu é exagerado. Tá vendo? Fica bem uma batinha bem linda. Tem essa amarraçãozinha. Embaixo vem tipo um cropped, viu? Pra vocês verem que pode voar, que não vai mostrar não, ó. Tá vendo? Aí é só na parte de cima mesmo. Olha que lindo, gente. Perfeito. Aí, o atacado, não vou conseguir essa semana desses modelos, gente, mas eu prometo pra vocês que na próxima semana ou na outra, eu consigo já tá vendendo no atacado, viu? Pra vocês. Essa semana é que eu acho que eu não vou conseguir. Mas qualquer coisa eu falo pra vocês no grupo, caso eu vá. Então, gente, mais um modelinho aqui de cropped. Vocês sabem que eu amo cropped. E olha só, vieram os mais lindos. Olha isso. Olha isso que tá coisado aqui. Olha só. Ele é um tecido totalmente diferente, gente. Um tecido muito confortável. Olha só, veste super bem.
E eu achei lindo. Ainda tô com a calça branca, porque realça, né, a peça. Então, tem várias cores, vieram várias cores mesmo. Olha só que lindo, o que vocês acharam? Esses croquis provavelmente não vai estar essa semana disponível no atacado, mas na próxima semana, com fé em Deus, vai estar disponível, tá? Então, olha só que lindo. Olha só, mais uma corzinha, essa aqui na cor vermelha, olha só. Olha o cenário aqui, minha gente, que a gente fez, mas ignore. Olha só que lindo esse vermelhinho, tão perfeito. Além de vender super bem, porque na minha loja, quando eu trouxe, vendeu super bem. Mas o que vocês acharam? Acho que não vai dar pra mostrar muito. Vou tentar mostrar mais duas cores aqui rapidinho pra vocês, mas são lindos, né? Olha só, perfeito. Minha gente, agora olha que perfeito que é essa. Essa branquinha. Olha que linda. Tô apaixonada. Coloquei aqui, troquei a calça. Não vai dar pra vocês verem muito bem a calça, mas é linda. Olha, é uma flare. Eu amo calça flare. Olha que chique, gente. Vou tentar mostrar melhor pra vocês. Ignora aqui atrás o cenário, oi. Porque eu vou organizar tudo, minha gente. Também o cenário pra tirar as fotos, pra gravar. Vocês vão ver. Vai ficar tudo lindo. Mas olha só. Apaixonada estou por esses croppeds. E tô muito feliz que vou vender no atacado pra vocês. Muito feliz mesmo. Olha que lindo. E essa calça, vocês já sabem, é do fornecedor da minha lista, né? Minha lista de fornecedores. Olha que lindo, gente. A cor já é totalmente diferenciada. E os detalhes, olha isso. E é isso. A minha dieta também, viu? Vai estar tudo na descrição. Vocês ficam me perguntando aleatório, mas fica tudo na descrição. Eu coloco sempre pra vocês. Sobre a lista, sobre o link da dieta, tá bom? O que vocês acharam? Lindo, né? Olha só, gente, mais uma calça que é dos nossos fornecedores da lista. Perfeita, essa calça é R$90 à vista. Vira atrás, Rayane. R$90 à vista, essa calça maravilhosa, essa cor perfeita pra vocês verem. Linda, linda, um fornecedor maravilhoso, fabricante, viu? Aí, olha só, mais um croppedzinho desse pra gente mostrar pra vocês mais uma corzinha, ó. Acho que a gente conseguiu mostrar todas as cores, eu acredito. Olha que lindo. Gente, acabei esquecendo de finalizar o vídeo. Hoje é sábado, tô em casa. Acabei de acordar e já tô aqui editando o vídeo. Olha o cabelo, né? Aí tô editando aqui o vídeo pra postar pra vocês hoje. E acho que na segunda vai sair o outro. Ou amanhã, que é domingo. Provavelmente também pode ser que saia. Tá certo? Então espero que vocês tenham gostado. Gente, quem for entrar em contato com o Henrique, não esqueçam de falar que veio aqui do meu canal, porque isso me ajuda muito. Isso tanto me ajuda com ele pra continuar com a parceria, quanto também me ajuda a conseguir novas parcerias, tá certo? Então não esqueçam de falar lá quando vocês mandarem mensagem que vieram aqui através do meu canal, tá bom? E, gente, quem não se inscreveu, se inscreve pra gente bater os 15 mil logo, tá bom? Tô tão ansiosa que vocês não têm noção. E já deixa o like também pra ajudar.